bola já está na posse, estava na posse do Cafezal. Uma roubada de bola, atenção, camisa 11. E o juiz marca pênalti aos 30 minutos. Pênalti a favor do Vila de Volta. Poderia se dizer que houve um escorregão dos dois, mas o juiz viu a falta. E o camisa 11. Paulinho, o Paulo Luiz. Na bola contra o goleiro Marcos Ribeiro. Camisa 23, o goleiro do Cafezal. Estamos chegando a 31 minutos. Muita reclamação. Pega aí, Marquinho! Paulo Nunes, pé esquerdo à frente, atenção. Bela cobrança de pênalti. Gol da Vila Vivaldi. 31 minutos. Cafezal já deu nova saída.